dia, galera, beleza? Aqui é o Will da Azeitona e hoje estamos fazendo mais um vídeo daquele jeito. Quem não é inscrito, se inscreva e ative os sininhos de notificações. E para aqueles que já são inscritos, deixa aquele like para fortalecer a nossa família, rapaziada. E tem uma motoca vindo aqui atrás, né, rapaziada? Não sei quem é. Mano. Ó, o molequinho ali, ó, já na fita ali, ó, já pra aparecer no vídeo. Rapaziada, o bagulho é louco, hein? O bagulho é louco, mano. Vamos parar aqui em Farol, né, rapaziada? Vamos embora, né, mano? Que a gente sabe qual que é a pegada, né, mano? O bagulho tem que andar a milhão. Quer quebrar, todo mundo sabe como que é, né? O bagulho é... Olha, milhares. Anda, mano. Anda. O bagulho já tem que mostrar pra todo mundo que tá chegando, que senão o bagulho é louco, né? Tá ligado, né, rapaziada? Sem buzina, mano. Não é que a gente gosta de causar, mas... Não é que a gente gosta de causar, mas tá ligado, né? Ó, os palmeirenses ali na atividade. Mano. Que é a quebrada. Tem que ficar ligeiro que o bagulho é louco. Fazer um barulhinho que todo mundo gosta, né? A molecada lá. A molecada gosta, hein? A molecada gosta de um barulho. Um 4 cilindros gritando. Ó, tá dando umas... Alguma coisa soltou ali, hein? Já identifiquei agora. Tô vendo um barulho estranho. Vou ter que chegar em casa e dar uma analisada pra ver o que sucede. Barulheira, mano. E é isso, rapaziada. Firme e forte no rolê. E aí, eu agradeço a cada um de vocês por estar comigo mais uma vez. Então, até a próxima. Fui!